É isso aí, amigão, você está na SP Centro Técnico Mecânico, empresa que é referência em São Paulo em ar-condicionado automotivo, empresa líder no segmento. Por isso, você que possui um Volvo, este vídeo é para você que é proprietário de Volvo. Hoje você vai receber uma informação muito importante, muito relevante. Não há necessidade de gastar dinheiro se você contar com uma empresa que é líder no mercado. Temos aqui um Volvo, entrou aqui no seu veículo, ligou o ar-condicionado não funcionou, não ventilou, não gelou, você logo já fica de cabeça quente, porque vai gastar dinheiro e vai gastar muito dinheiro na concessionária. Aonde você vai fazer um trabalho profissional? Na SP, que é Centro Técnico Mecânico, porque nem sempre o problema é no compressor. Esse compressor que custa aqui 5, 6, 7 mil dólares, quer dizer, você vai fazer um orçamento gastando um dinheiro muito grande, sem necessidade. Se você vir para a SP, você vai receber os melhores diagnósticos, porque a SP é laboratório, vamos fazer uma retífica no compressor, você vai gastar muito menos, tendo o compressor 100% de funcionamento e rendimento. Por isso, na hora de fazer a manutenção no seu Volvo XC60, qualquer ano, qualquer veículo Volvo, você vai ligar para a SP, contar com uma estrutura de 500 metros quadrados, com os melhores profissionais, numa empresa que é referência em São Paulo. Na hora de fazer essa manutenção, amigão, não gaste dinheiro, gaste pouco dinheiro na SP, que é Centro Técnico Mecânico. Ligue 011 2364 7388 ou 011 2364 7488, porque Volvo é na SP, empresa referência em São Paulo em estrutura, em qualidade e pessoal, material humano e peças originais. Por isso, na hora de fazer a manutenção, liga para a SP 011 2364 7388. Valeu, pessoal!